Comadre Fulozinha. Um nome sussurrado com medo e reverência. Ela era uma figura envolta em mistério e tristeza. Sua história era trágica, uma história de sofrimento e resiliência. Fulozinha nasceu num mundo de trevas. Sua vida era repleta de lutas constantes. Pobreza e abandono eram suas únicas companhias. Seu pai, um homem cruel e sem coração, governava seu pequeno barraco com mão de ferro. Ele a via como um fardo, um obstáculo para seus próprios desejos. A vida de Fulozinha era um pesadelo real. Apesar da escuridão, uma faísca de esperança brilhava dentro de Fulozinha. Ela encontrava consolo no abraço da mata. As folhas sussurrantes e o rio murmurante eram seus únicos amigos. A mata era seu santuário, um lugar onde ela podia escapar da ira de seu pai. Era na densa folhagem que Fulozinha encontrava sua força. A mata tinha um fascínio místico para Fulozinha. Ela sentia espíritos ancestrais à espreita entre as árvores. Sua presença era reconfortante e aterrorizante ao mesmo tempo. Ela sentia uma profunda conexão com a mata. Era como se as próprias árvores sussurrassem segredos para sua alma. Essa conexão moldaria seu destino de maneiras que ela jamais poderia imaginar. O pai de Fulozinha era um homem consumido pela escuridão. Ele era movido pela ganância e pela sede de poder. Ele abusava de sua filha, tanto física quanto emocionalmente. A vida dela era um ciclo constante de dor e medo. Ela vivia sob sua tirania. Numa noite fatídica, a mata testemunhou uma terrível tragédia. Movido pela raiva e alimentado pelo álcool, o pai de Fulozinha a perseguiu pela mata. Seus gritos ecoaram pelas árvores silenciosas enquanto ele se aproximava dela. O medo a impulsionou para mais fundo na escuridão. Ele a encurralou na beira do rio. A água corrente parecia espelhar a turbulência em seu coração. Ele a golpeou repetidamente, até que sua vida se esvaísse. Seu corpo quebrado caiu no chão. A mata chorou enquanto seu espírito ascendia. Seu pai, horrorizado por suas próprias ações, fugiu para a noite. Ele a deixou ali, sozinha e sem vida. Mas a história de Fulozinha não terminou aí. A mata, antes o santuário de Fulozinha, tornou-se seu domínio. Seu espírito, distorcido pela dor e pela raiva, emergiu das sombras. Ela não era mais a garota tímida que buscava refúgio entre as árvores. Ela era uma força da natureza, um espírito vingativo em busca de retribuição. Os animais da mata, antes seus únicos companheiros, tornaram-se seus olhos e ouvidos. Eles sussurravam histórias sobre o paradeiro de seu pai. Eles a guiavam pela densa vegetação rasteira. Eles eram seus súditos leais, ligados a ela por um sentimento compartilhado de perda e raiva. A própria mata parecia se curvar à sua vontade. As árvores rangiam e gemiam, seus galhos estendendo-se como garras ávidas. O vento uivava seu nome, carregando sua fúria pela noite. O rio agitava-se e girava, espelhando a turbulência em sua alma. Numa noite sem lua, Fulozinha encontrou seu pai. Ele estava sozinho, perdido nas profundezas da mata. Ele havia se tornado uma sombra de seu antigo eu, assombrado pela culpa e pelo medo. O espírito de Fulozinha, envolto em chamas etéreas, o confrontou. Sua voz, um sussurro no vento, enviou arrepios por sua espinha. Protetora dos inocentes. A ira de Comadre Fulozinha. A vingança de Fulozinha foi rápida e implacável. Ela desencadeou sua fúria sobre seu pai, levando-o à loucura com terror. Ele tropeçou pela mata, perseguido pelos sussurros de sua filha morta. A própria mata parecia se voltar contra ele, as árvores bloqueando seu caminho, a vegetação rasteira fazendo-o tropeçar. Ele clamou por misericórdia, mas seus pedidos caíram em ouvidos surdos. O coração de Fulozinha estava cheio de uma fúria glacial.
Ela não lhe mostrou compaixão. Ela havia se tornado a personificação da ira da mata, uma força da natureza além da compreensão humana. Seus gritos ecoaram pelas árvores, um testemunho arrepiante do poder de Fulozinha. Ele tropeçou e caiu, seu corpo quebrado e seu espírito destroçado. Fulozinha observou enquanto ele dava seu último suspiro. Sua vingança estava completa, mas sua jornada estava longe de terminar. A Guardiã da Mata, sussurros de Comadre Fulozinha. Fulozinha, o espírito vingativo, tornou-se Comadre Fulozinha, a protetora dos inocentes. Ela permaneceu na mata, seu espírito entrelaçado com as árvores e o rio. Ela se tornou uma lenda, um sussurro no vento, uma história contada para afastar o mal. Sua presença era sentida por toda a mata. As crianças sussurravam seu nome em tons baixos, temendo-a e reverenciando-a ao mesmo tempo. Os viajantes buscavam sua proteção, deixando oferendas de frutas e flores na base de árvores antigas. A mata prosperava sob seu olhar atento. Ela protegia os animais, garantindo sua segurança. Ela nutria as plantas, fazendo a mata florescer com cores vibrantes. Seu espírito trazia equilíbrio ao ecossistema, uma harmonia entre o mundo natural e o sobrenatural. Comadre Fulozinha tornou-se um símbolo de esperança para os oprimidos. Ela era um lembrete de que mesmo nos tempos mais sombrios, a justiça pode prevalecer. Sua história servia como um aviso para aqueles que abusariam de seu poder. A mata, antes um lugar de medo, tornou-se um refúgio para aqueles que buscavam abrigo. Redenção na vida após a morte. Encontrando a paz na natureza. Com o tempo, a raiva de Comadre Fulozinha diminuiu. A fúria ardente que consumia seu espírito deu lugar a uma tristeza silenciosa. Ela encontrou paz na tranquilidade da mata. O rio murmurante acalmava sua alma. As folhas sussurrantes sussurravam palavras de conforto. Ela não buscava mais vingança. Em vez disso, ela se concentrava em proteger a mata e seus habitantes. Ela se tornou um espírito guardião, zelando pelos inocentes. Ela usava seus poderes para curar os doentes e guiar os perdidos. A mata florescia sob seus cuidados. Sua transformação estava completa. Ela havia evoluído de um espírito vingativo para uma protetora benevolente. A mata, antes um lugar de medo e escuridão, tornou-se um símbolo de esperança e renovação. A história de Comadre Fulozinha tornou-se uma história de redenção, um testamento ao poder do perdão. Conclusão. A lenda duradoura de Comadre Fulozinha. A lenda de Comadre Fulozinha perdura até os dias de hoje. Sua história é passada de geração em geração. Uma história de advertência imbuída de esperança. Ela é um lembrete de que mesmo diante de uma crueldade inimaginável, o espírito humano pode triunfar. Sua transformação de vítima a protetora serve como inspiração para todos nós. A mata, antes um lugar de tragédia, tornou-se um testamento ao seu legado duradouro. É um lugar onde os sussurros de seu nome ainda podem ser ouvidos no vento. As árvores erguem-se altas, seus galhos estendendo-se em direção aos céus, como se estivessem em oração. O rio flui adiante, levando sua história para o mar. A história de Comadre Fulozinha é um lembrete poderoso de que mesmo na morte, pode haver vida. Seu espírito vive na mata, um farol de esperança na escuridão. Ela é um testamento ao poder duradouro da natureza e à resiliência do espírito humano. Sua história é um clássico atemporal, uma história que continuará a assombrar e inspirar gerações futuras.